Olá, pessoal, como é que vai? A gente vai continuar a sequência de conteúdos das aulas presenciais, mas de uma forma diferente, de uma forma não muito, de forma nenhuma comum, não é nem muito comum, é totalmente incomum, mas que a partir dessa semana a gente vai ter que se adequar, tanto aluno quanto professor, a essa modalidade, tá? Uma videoaula. Ah, um texto que é o que o professor passa para o aluno. Então, é um período que a gente vai ter que sacrificar muitas coisas, e uma delas é esse incômodo que a gente normalmente tem como professor para não falar diretamente para o aluno, né? A gente normalmente necessita do contato, precisa observar as reações instantâneas que os alunos têm para que a gente adapte, para a gente modifique e melhore as nossas aulas e o processo de aprendizagem fica melhor para vocês. Então, vocês, alunos de terceiro ano, que provavelmente estão muito preocupados porque o período de Enem se aproxima e fica muito tempo estático, sem essas informações, que normalmente a gente só estuda melhor ou estuda mais quando é forçado a fazer isso, ou seja, quando tem a ação do professor, quando tem a informação em sala de aula, ou quando tem as atividades. Aquela dinâmica que acaba sendo estressante, mas ao mesmo tempo importante para que a gente melhore a conduta do aluno, tá? Ou do alunado de uma forma geral. Então a gente vai fazer, eu vou fazer com vocês e passar para vocês algumas aulas. Mando o link do jeito que foi mandado isso para vocês para o grupo. É um link de um vídeo que eu vou normalmente passo para o YouTube. E aí. Eu permito que esse vídeo ele fique, por exemplo, 2 semanas liberado para o público e depois dessas 2 semanas aí eu fecho o vídeo e automaticamente já tem outro lançado que na próxima semana já vai ter a segunda aula. Tá? Então, nossa primeira aula, lembrando que quando for necessário, eu também vou fazer o um envio de atividades, qualquer atividade que eu possa planejar que eu sei que o aluno tenha condições de responder. Eu envio também através do grupo que foi criado da escola com vocês. E vocês, se tiver algum colega que não esteja participando do grupo, aí vocês têm o conhecimento, passa rapidinho para eles, para que todo mundo tenha condições de ter acesso. De uma forma, por isso que eu vou deixar um tempo maior do vídeo exposto, porque você pode não ter o acesso essa semana, mas ter semana que vem. E aí tem que ter condições de acompanhar essas aulas. Como é uma sequência de conteúdos. Então, muitas vezes você pegar uma segunda aula sem ter visto a primeira, ela não é uma coisa muito interessante. Então, tem que organizar o tempo de vocês, se planejar bem para que não perca uma. Já está perdendo, né? Porque a gente já está distanciado há meses. Mas que não perca mais e consiga fazer uma prova de vestibular com mais consciência, com mais segurança. Do conteúdo que vocês estudaram. Certo? Então a gente vai reiniciar. Como eu parei num ponto do conteúdo que já estava prestes a fazer a avaliação, mas eu não posso simplesmente a partir dali continuar. Então eu vou voltar um pouquinho, eu vou falar de forma bem rápida a respeito dos termos e temas que a gente já comentou, para a partir daí chegar na sequência que eu preciso, que é finalizar. O processo de embriologia. Então, o tema geral dessa aula, dessa primeira aula, é reprodução e embriologia. Certo? Então, a sequência que normalmente eu, como professor, coloco no conteúdo do terceiro ano. Na próxima aula, é provável que a gente coloque em pauta lá, que eu passo para vocês em aula, o conteúdo sobre genética. Tá? E aí vocês vão adorar. Tá? Genética presencial é uma coisa muito boa. E através de videoaula, talvez fique melhor ainda. Então, passando aqui para vocês o que a gente já havia comentado. Aqui, ó. Certo? Conceito de reprodução, né, ou tipos básicos de reprodução. Reproduzir é formar novos indivíduos, não importa como. Tá? Seja ele por um método que a gente chama de método assexuado, seja ele. Por um método que a gente chama de sexuado.
Lembrando que a diferença básica entre os dois mecanismos é que no processo sexuado você tem que ter a mistura genética de alguma forma. No processo assexuado, vai precisar de um indivíduo só, sem haver nenhum tipo de mistura genética. Então, a consequência desse mecanismo que está aí mostrado no slide é que vai formar seres geneticamente iguais. É uma produção de clones. Por exemplo, a bipartição, que é aquela célula que se divide em duas. Duplica o material genético e o indivíduo se divide em dois. Pronto, formou seres geneticamente iguais. A regeneração, que é quando você corta o organismo é quebrado de alguma forma, e ele reconstrói aquela parte perdida nos dois casos. É diferente, por exemplo, do caso da lagartixa que eu comentei com a turma. Perde a cauda, cauda perdida, cauda decomposta. E aquele pedacinho que ficou, ele vai crescendo, vai sendo produzido uma nova cauda e ele regenera, reconstrói. O fígado humano, que também tem a mesma condição. Mas tem alguns organismos, como por exemplo as estrelas do mar, que se elas forem cortadas exatamente no meio, ou que peguem uma parte do canal, que a gente chama de canal circular do corpo dela, ela reconstrói todo. E aí vai formando novos indivíduos geneticamente iguais. Certo? A planária, que é um indivíduo que ele pode sofrer a fissão, tá? Que é a separação por uma espécie de bipartição, ou ele pode ser cortado e recompor cada parte que ele perdeu em novos indivíduos. Então, bipartição é mecanismo de reprodução assexuado. Regeneração pode ser. Certo, gente? Esse daí é um detalhe importante de texto que vocês vão ter que lembrar. Tá? Pode, por que que pode ser? Em alguns casos, não origina novos indivíduos, só reconstrói a parte perdida. O brotamento é o surgimento de um indivíduo a partir de um ponto específico do corpo do animal. Nesse caso, é para alguns exemplos como as esponjas aquáticas e os indivíduos pólipos do grupo dos cnidários ou selenterados. Então, surge uma proeminência e aquela proeminência vai desenvolvendo um novo indivíduo. A endosporia, que é a produção de esporos. Nesse caso, eles têm casos em que esporos são sexuados, como, por exemplo, nos fungos e nas plantas. Existe a produção de esporo, mas aquele esporo é resultante de uma meiose. Em meiose, tem uma coisa chamada de crossing over, que é a permutação genética, e a redução de metade da carga de DNA. Então, não pode ser a mesma coisa nunca. Você só tem metade da carga de DNA, não pode ser igual a todo o DNA que o indivíduo tem. Então, nesse caso, já é uma mudança genética, já é uma produção de variabilidade, tanto pela recombinação quanto pela redução da carga genética. Mas, em muitos casos, como por exemplo nas bactérias, a endosporia, a produção de esporos, ela é um mecanismo assexuado. Como também nos fungos, tem esporos que são assexuados. Vai depender do ciclo, vai depender da sequência em que a gente trabalha. E por fim, a gente tem a propagação vegetativa como um mecanismo assexuado. Essa propagação vegetativa é aquela que você corta pedaços de planta e utiliza como produção de um novo indivíduo. Certo? A gente faz isso com a batata doce, a gente faz isso com a macaxeira. Certo? Você corta fragmentos do caule da planta ou da raiz e aí você propaga a partir daquele pedaço. Bom, então aqui são alguns exemplos de mecanismos de reprodução assexuada. O primeiro, que representa uma célula que duplica o núcleo e forma dois, é a bipartição. É a planáriazinha aqui, que foi cortada em duas, reconstruindo as duas partes, está vendo ela mais escura aqui, ó, no esquema, representando que ela reconstruiu a parte de baixo e essa reconstruiu a parte de cima. Aqui seria uma fissão. É um processo que acontece automaticamente com o indivíduo. Não é um fator externo que provocou necessariamente. Mas ele vai se alongando, o pedacinho que solta vira um novo indivíduo e aqui você tem o indivíduo original, certo? Então, nos três casos, são mecanismos de reprodução assexuada. Isso representa um brotamento, tá vendo aqui, ó? É o broto, certo? Ele está crescendo, está desenvolvendo, vai virar uma coisinha como essa, que vai se destacar e virar uma hidra, tá? Que é um pólipo aqui, desse caso. Aqui representa a gemulação. E esses são os esporos. Uma multiplicação do material genético formando estruturas contendo parte do citoplasma, que são os esporos de alta resistência. Então, por isso que algumas infecções bacterianas, elas acontecem em ambientes que são inóspitos, né? Que não tem condições de um ser vivo sobreviver por ali. Mas ele está ali porque ele tem resistência à alta temperatura, à falta de água, tá? À falta de alimento. Fica por ali, quando tem as condições, ele volta a fazer o mecanismo mais comum dele, que é a bipartição, mecanismo sexual. Aqui a gente está representando um ciclo composto,
Tá? Então você tem dois indivíduos produzindo gametas, formando zigoto. É uma fase sexuada desse ciclo de vida. Esse zigoto desenvolve e forma um pólipo, e esse pólipo vai produzindo éferas, tá? Vai produzindo novas larvas, e essas larvas eclodem para formar as medusas. Certo? Então, é um mecanismo assexuado nesse primeiro caso e assexuado nesse segundo. São duas etapas. É o ciclo por alternância de geração que acontece nos cnidários. Bom, vantagens de cada um dos processos. Vantagem da reprodução assexuada: aumento do número de indivíduos, manutenção das características parentais, porque os indivíduos não sofrem modificação genética. Tá? Isso é bom porque quando você tem, no caso da propagação vegetativa, a necessidade de produção, então você vai escolher a variedade melhor. Tá? Então, por isso que é considerado uma característica marcante, importante na reprodução ou na produção agrícola. Aumento da produtividade, nesse caso, se encaixa também na propagação vegetativa. Aumento do número de indivíduos, manutenção das características parentais para todos. Mas nesse caso aqui, especificamente, é o mais importante para a propagação vegetativa. Bom, a desvantagem desse mecanismo é porque é o seguinte: você tem indivíduos geneticamente iguais. Então, caso aconteça uma interferência ambiental negativa que interfira em um, como por exemplo uma praga ou qualquer agente deletor que prejudica a população, não é só um que vai sofrer, todos eles têm a chance de sofrer porque eles são geneticamente iguais. Se tivesse algum indivíduo diferente, então esse indivíduo diferente poderia sobreviver e manter a espécie viva. Por isso que no mecanismo de evolução é interessante sempre que se tenha produção de variabilidade, porque o ambiente é crucial, o ambiente é definidor para que a população se mantenha ou não. Então, se o ambiente for bom, ela fica. Se for ruim, os que não conseguem sobreviver, se for ruim, o que não consegue sobreviver, ele vai ser eliminado. Aquele que tiver condições adaptadas ou adaptativas, ele sobrevive e reproduz. Então, por isso que a gente tem que definir que isso daqui é uma vantagem desde que o ambiente seja estável. Mas normalmente o ambiente é instável. Então, em geral, tem que ter em cada um dos organismos com reprodução assexuada algum mecanismo sexuado que produza variabilidade para poder ter essa condição de sofrer seleções. É de sofrer seleção natural. Bom, da reprodução sexuada, a gente tem a partenogênese, que é quando uma fêmea tem o óvulo e esse óvulo se desenvolve sem ser fecundado, originando o indivíduo com metade da carga genética. A pedogênese, que é o mesmo processo, só que com o indivíduo na fase jovem. A neotenia, que é quando indivíduos na fase jovem fazem reprodução sexuada por produção de gametas e fecundação, ou seja, é um caso normal, só que o indivíduo que produz, ele é o que reproduz, ele está na fase larval, tá na fase jovem ainda. A conjugação, que é quando você tem dois indivíduos unicelulares que se tocam e trocam fragmentos, ou doa, no caso da bactéria, ou troca, no caso do paramécio. É uma troca mútua de DNA que sofreu meiose. E a poliembrionia, que é a formação dos gêmeos idênticos. Então é um processo de reprodução normal aqui, a fecundação acontece. Mas durante o desenvolvimento embrionário, esse embrião, ele sofre uma ruptura, ele sofre uma separação em dois grupos de células, e cada um deles, ou mais, né, vai depender do indivíduo, e cada um desses grupos vai originar um novo indivíduo. Então, um espermatozoide, um óvulo, a junção formando o zigoto, desenvolve um embrião, desse embrião vários, poliembriões, por isso que a gente chama assim. Formação de gêmeos idênticos, que é esse caso aqui, ó. Gameta, espermatozoide, óvulo, fecunda, é o zigoto. Se dividiu, separou, mantendo o padrão genético, que é a mitose aqui, por isso que eles vão ser idênticos, tá? Menino, menina, menina, menina. Ou seja, sexos iguais, características 100% iguais. Fenotipicamente, ou seja, como ele vai se apresentar futuramente, vai depender como ele interage com o ambiente. Aqui a gente tem uma outra condição de formação de gêmeos, que não é um mecanismo, tá, que a gente trabalhou ali, não é uma poliembrionia. Porque são dois embriões aqui, ó. São dois óvulos, dois espermatozoides fecundando respectivamente cada óvulo. A partir daqui formam zigotos, zigotos diferentes, divisões com cargas genéticas diferentes, e aí você tem dois indivíduos geneticamente distintos. Podem ser duas meninas, mas diferentes como essas duas. Podem ser dois meninos diferentes entre si. Ou pode ser um menino ou uma menina, e uma menina ao mesmo tempo, tá, gente? Então, aqui a diferença é como se fossem dois irmãos de idade completamente diferentes. Coincidiram em ocupar o útero durante o mesmo período de tempo. Só isso. Bom, na reprodução humana, então a gente fala do sistema reprodutor masculino, do sistema reprodutor feminino,
da formação dos gametas e da regulação hormonal masculina e feminina. Então, eu cheguei a comentar com as turmas, provavelmente até aqui, certo? Que é a formação ou a regulação hormonal que acontece no indivíduo, no corpo humano. Então, aqui estão os dois sistemas, ovários, como representado no ponto 1, a tubo uterina, que vai ser o local de fecundação, aqui produz o óvulo, que a gente chama de ovócito 2. É, então, esse ovócito 2 ele vai ser liberado, termina a divisão dele aqui no útero, na tubo uterina, onde ele pode ser fecundado. Se for fecundado, ocorre formação das células embrionárias, que a gente chama de mórula, o blastocisto. O blastocisto se instala no útero, onde vai acontecer o desenvolvimento. Então, o útero que tem endométrio, certo? Tem a musculatura bem espessa. É aqui que vai acontecer, no ponto 3, o desenvolvimento do embrião. Não pode acontecer na tuba porque não tem local, capacidade suficiente para suportar o indivíduo. E aqui é a genitália, a vagina, com a genitália externa representando todo o conjunto do sistema reprodutor feminino. O sistema reprodutor masculino, a gente analisa, começa aqui do testículo envolvido pelo saco escrotal para regular a temperatura. Não sei se vocês viram, mas a gente comentou. Aqui no testículo tem os túbulos seminíferos que produzem os gametas e as células intersticiais que produzem os hormônios. Tá? Nesse caso, a testosterona. No caso da mulher, além do ovócito 2 que vai ser produzido e liberado, ela produz também os estrógenos e a progesterona. São dois hormônios relacionados com o controle da reprodução. Bom, então, aqui, voltando para o sistema reprodutor masculino, o gameta é produzido aqui, ele vai ter que passar por esse conjunto de túbulos até ser eliminado pela uretra. Mas primeiro ele é armazenado no epidídimo, tá? Então epidídimos, porque são dois. Ele vem pelos canais deferentes, que é o ponto 5. Aqui a gente tem a vesícula seminal, lançando líquido seminal com função nutritiva para os espermatozoides. Aqui a próstata, onde vai se produzir o líquido prostático. Observe que a uretra começa aqui, ó. Somente a partir daqui é que é a uretra. Então daqui a uretra, o conjunto que já é chamado de sêmen, agora que já tem espermatozoide, espermatozoides, milhões de espermatozoides, líquido seminal com função nutritiva e o líquido prostático com função neutralizadora de acidez uterina. Certo? Então, esses aqui são os compostos do sêmen que vai sair pela uretra. Lembrando que a estrutura peniana ela tem a musculatura cavernosa e esponjosa que. A esponjosa envolve basicamente a cabeça, glande peniana e cobre a uretra, e tem a parte cavernosa, que é aquela que se enche de sangue durante o processo de ereção. Lembrando que uma estrutura similar, homóloga ao pênis, está aqui na genitália externa, chamada de clitóris, que tem a mesma estrutura morfológica, mas não funcional. Certo? Ou seja, por isso que a gente diz que ele é homólogo. E que vagina e pênis são análogos porque as funções são reprodutivas. Bom, durante a reprodução feminina, tá, gente? Durante a produção feminina, existem os hormônios que vão ser liberados. Eu deixei o gráfico pelo menos em uma das turmas, que demonstra todo esse equilíbrio aqui. O primeiro hormônio a ser liberado é o FSH. Tá? Ele vai ser liberado pelo ovário e vai estimular, desculpa, ele é liberado pela hipófise. E vai estimular o ovário a produzir outros hormônios, como por exemplo os estrógenos. À medida que o FSH vai elevando o nível, a gente vai percebendo que a quantidade de estrógeno também vai aumentando. À medida em que a quantidade de estrógeno aumenta, esse hormônio, ele, ou esses hormônios, eles atuam na própria hipófise, fazendo o que a gente chama de feedback negativo, inibindo a produção de FSH e o que a gente chama de feedback positivo. A gente chama de retroalimentação, mais positiva em relação ao LH. Porque quando os estrógenos estão. O nível dele está elevando, olha o que acontece com o LH. Ele estava muito baixo e chegou no pico. Qual é o dia em que isso começa? No 14º dia do ciclo de reprodução, ou ciclo menstrual da mulher. Tá? Então, é o dia em que o LH está no auge, começa a provocar a formação do corpo lúteo, que é no ovário. Tá, gente? Que ele vai ter a função de produção hormonal e ao mesmo tempo ele estimula a ovulação. Então começa aqui, ó. FSH produzido lá pela hipófise. O que é que ele faz? Estimula a produção de estrógeno no ovário.
O ovário liberando esse hormônio na circulação sanguínea inibe a produção de FSH para que não tenha amadurecimento de folículos, ou seja, para que não tenha a possibilidade de formação de vários gametas, e ao mesmo tempo ele estimula a produção de LH para liberar o gameta que foi amadurecido pela ação do FSH. Bom, o LH no sangue, ele vai estimular a produção da progesterona. Observe que a progesterona estava bem baixinha e agora a partir do 14º dia ela se eleva. Caso aconteça a fecundação, esse nível seria elevado porque teria um hormônio chamado HCG, ou gonadotrofina coriônica, que manteria a taxa de progesterona produzida porque ela substitui o LH. Tá? O HCG substitui esse hormônio. E ele é produzido pelo próprio embrião. Por isso que quando vai fazer um teste de gravidez, procura esse hormônio, porque é o único que é produzido por um embrião. Então, se tiver ele, é porque tem um embrião lá no útero se desenvolvendo. Esse gráfico está demonstrando que não houve fecundação. Por que que não houve? Olha só o gráfico lá embaixo. Ocorre uma descida, uma queda. Essa queda vai fazer com que o endométrio, o epitélio do útero, que está envolvendo lá o endométrio, ele se destaque, ele vai se destacar e se arrancar. Como ele se vascularizou demais, ele tem uma grande quantidade de acúmulo sanguíneo, então vai ser jogado para fora através do mecanismo da menstruação. Se essa menstruação ela não descer, ela retornar, aí vocês lembram que a gente chama esse processo de endometriose, que é terrível para quem apresenta, é um fluxo inverso ou um movimento inverso do fluxo menstrual. Ao invés dele descer pelo canal vaginal, ele sobe pela tuba uterina e cai na parte abdominal, certo? Então, isso aqui é uma representação gráfica, vou colocar assim para que vocês vejam melhor. E aqui, quando esse nível cai, que inicia a menstruação, é o primeiro dia do ciclo que vai reiniciar. Sempre o último dia do ciclo é o que antecede o fluxo menstrual. O primeiro dia do ciclo é no dia que começa a menstruação, é assim que se conta, é assim que se faz a análise menstrual de ciclos. Bom, então, a partir daí, a gente compara a formação dos gametas. Esse primeiro gráfico aqui, ele está mostrando para a turma a formação dos espermatozoides, então é uma espermatogênese. O que está aqui, ele está sendo mostrado, é uma ovogênese ou ovulogênese. Observe que nesse primeiro estágio, cada célula 2N se dividiu várias vezes, mantendo célula 2N. Então, esse processo 1 é o processo de multiplicação. No ponto 2, cada uma dessas células sofre um pequeno aumento. Nesse caso, aqui é um grande aumento, mas aqui é um pequeno. Então, fase 2, crescimento. A fase 3 é a de, que a gente chama de processo de maturação. A 3 e a 4, tá, gente? Por que que é maturação? Porque acontecem as meioses. Uma célula 2N formou 2N, reduziu metade. Só que a meiose, vocês lembram que ela é consecutiva, são duas etapas, meiose 1 e meiose 2. Então, o esquema representa a meiose 1, tá vendo aqui, ó? Meiose 1, e o segundo passo é a meiose 2. Cada célula que inicia, espermatogônia, espermatócito primário, espermatócito secundário, espermátides, e espermatozoides, tá, gente? São os nomes de cada um desses estágios de célula. Então, só multiplicou espermatogônia, ou gônias. Cresceu, espermatócito 1, observe que ele é 2N. Então, cada espermatócito 1 que inicia a divisão forma 4 espermatozoides. No caso da ovogênese, existe o mesmo processo multiplicativo, mas tudo isso aqui, no caso do homem, acontece a partir da puberdade. No caso da mulher, tudo isso aqui até essa fase, até o início dessa fase aqui, ó, acontece na vida intrauterina. Ela só vai reiniciar na puberdade, ciclicamente liberando um óvulo para cada ciclo. Então, esse ponto 1, essa figura 1 aqui, ela está representando a ovogônia. Certo? Aí ela cresce, observe que o aumento dela é gigantesco, ó, bem significativo. Então, ela cresce, aí a gente vai chamar de ovócito 2. Desculpa, ovócito 1, ovogônia. O ponto 2, ovócito 1, aí ela sofre a primeira meiose. Só que nessa primeira meiose, uma parte vai ficar com todo o citoplasma e outra parte basicamente com o núcleo. Por isso que a gente chama de núcleo polar. Esse esquema está representando uma segunda divisão, que geralmente não acontece. Tá, gente? Ela vai acontecer só isso aqui, ó. Forma um ovócito 2, que inicia a meiose 2 e para. Pronto, ela para aqui. Para na meiose 1.
Só libera quando está perto de ovular. Ovulou, ele não ovula um óvulo, tá, gente? Parece um paradoxo. Ele ovula um ovócito 2, que é representado aqui por essa célula 3. Aí esse ovócito 2, se for fecundado, ele termina a divisão e vira óvulo. Mas também já não é mais óvulo. Por que que não vai ser mais óvulo? Se ele foi fecundado. Aí a gente já vai chamar esse esquema aí de zigoto. Então a estrutura do óvulo seria essa daqui. Células foliculares, que a gente chama de corona radiada. A zona pelúcida, que é essa camadinha mais escurinha aqui, essa linha mais escura. Espaço vitelínico e membrana plasmática. Lembrando que próximo da membrana plasmática tem um monte de pontinho representando os grânulos corticais. E esse núcleo. Esse núcleo, gente, é esse núcleo daqui que eu estou mostrando para vocês. Ó, essa célulazinha daqui. Ó. Formou, ficou a célula inteira e o núcleo. Tá? Onde é que ele está? Aqui. Ó. É essa estrutura aqui. Observe que esse núcleo ele está em divisão, ele está em metáfase 2. Anáfase 2. Ele já está na penúltima fase de separação do DNA. Se o espermatozoide ultrapassar tudo isso e tocar a membrana, assim que ele toca na membrana, os grânulos corticais vão sair daqui, cobrir a membrana, formando a chamada membrana de fecundação, impedindo que dois espermatozoides entrem. Por isso que há possibilidade apenas de um espermatozoide entrar, porque a membrana de fecundação ela vai ser formada. Termina a meiose 2, formaria o segundo núcleo polar, e aí já seria o estágio de zigoto. O espermatozoide ele tem uma estrutura própria para a fecundação, o flagelo para movimentar, as mitocôndrias na peça intermediária para produzir energia, o núcleo N com o centríolo na sua base, que são as duas únicas coisas que são importantes na fecundação, não para chegar na célula. Para chegar na célula são todos. Para entrar, esse aqui. Mas quanto está lá dentro, que é núcleo e centríolo. Tá? É o que vai funcionar, é o que vai ser efetivo para o processo de fecundação. Então, a cabeça que contém o núcleo é o acrosomo. Está vendo aqui? Está horrível para ver. Mas aqui é o acrosomo. Ele contém enzimas digestivas. Ele contém enzimas que vão fazer a digestão daquelas camadas do óvulo. Quais são as camadas? Quais são as camadas que a gente tem? Olha aqui, ó. Corona radiata, zona pelúcida, espaço vitelínico, membrana plasmática. Chegou aqui, então ele ultrapassou, rompeu, digeriu toda essa camada. Quem é que faz essa digestão? As enzimas que estão aqui no acrosomo. Bom, quando acontece a fecundação, observe que a fecundação humana ela acontece na tuba. Ovulação, tá? Esse ponto representa a ovulação, então é o ovócito 2. Chegou aqui, o espermatozoide tocou, virou óvulo, certo, gente? Mas à medida em que ele é fecundado, já começam as divisões celulares, formando 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 32, 64. E aí, quando ele tem um macerado de células, a gente chama de blástula ou blastocisto, que vai se instalar aqui no útero e ocorrer o mecanismo de desenvolvimento. Então, essa descida do embrião, a gente chama de nidação. É a descida do óvulo fecundado, a descida das células embrionárias para o útero. Bom, a partir da nidação, então a gente vai ter o desenvolvimento embrionário. Então eu vou fazer o seguinte, para não ficar um vídeo muito longo e cansativo, eu vou deixar a embriologia para uma outra aula. Tá? Então a próxima aula a gente finaliza o conceito de embriologia e em seguida a gente faz a aula de genética. Então aula 1, revisão de reprodução. Aula 2, a embriologia, que a gente vai finalizar em todas as etapas. E a aula 3, a gente vai iniciar o conteúdo de genética. Certo? Então, espero que vocês tenham. Não se tornou tão cansativo, tenham entendido uma parte. Se não entendeu, volta o vídeo. Se não entendeu de novo, aí manda as mensagens que a gente entra em contato para poder tirar essas dúvidas. Tá, gente? Então, valeu, obrigado pela atenção. Até a próxima aula. Tchau.